Estamos de volta, galera, agora com notícias do Galo. É, o presidente do Atlético, Sérgio Sete Câmara, promete atender Sampaoli, mas diz que o mundo mudou. É isso mesmo, o presidente do Atlético declarou que atenderá os desejos de Sampaoli em relação ao elenco do Galo, mas fez uma ressalva. Os investimentos não serão os mesmos planejados antes da paralisação do futebol por conta da pandemia. Abre aspas para o presidente. Não vamos mais fazer investimentos no nível em que se pensava anteriormente. O mundo mudou, mas vamos fazer ajustes no elenco. O investimento não significa inchar a folha. Vamos manter um elenco de acordo com o que o São Paulo tem pedido, declarou o presidente do Galo. Sete Câmara ainda deu detalhes da negociação com Sampaoli, a quem caracterizou como um treinador dentro da filosofia que o clube procurava. O presidente afirmou que para fechar negócio com o treinador argentino, os dois lados tiveram que ceder em alguns pontos. Além disso, o dirigente especificou o papel dos parceiros do clube na negociação, assumindo a diferença entre o salário de Sampaoli e o de Dudamel. É isso aí, galera. Essa é a notícia do Galo. Fiquem ligados que hoje tem live com Domênico Bering. Afonso Alberto faz uma entrevista exclusiva hoje às 21h15 com o diretor de comunicação do Atlético Mineiro. Um abraço, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, galera!